Uma moto, o que é que é isso? Uma moto? Olha, mexi, fazer por trás, olha aqui. Vamos aqui ao meu lado. Oh my god, tá dando! Hã? Mexi, fenda! Ah, entra aí! Ora! Tu snipe! Tu snipe! Olha só, isto é bom sucedido! Ui! Ah, Watch out! Vamos lá! É do Sair. Nós estávamos a dar tão rápido que isto estava lá. É, eu vi, olha a foto, ele estava parado, estava. Vai, parado. What the fuck? What?